pessoal, tudo bom com vocês? Então, hoje eu vou fazer um vídeo como fazer o meu Activator. O Activator que eu uso, né? Não o meu Activator. O Activator que eu uso, então bora lá. Gente, é só 3 coisas pra fazer esse Activator que eu uso. Você vai precisar de bicarbonato de sódio, água boricada, deixa eu focar, água boricada e água. Gente, eu coloquei nesse potinho aqui que eu uso às vezes pra fazer slime, então eu coloquei aqui. Deixa eu abrir a água aqui. Ai, não quer abrir. Abriu. Você vai primeiramente colocar a água. Aí, gente, coloca isso de água ou a quantidade que você quiser. Eu coloquei... Nossa, gente, eu coloquei muita água, mas tudo bem. Aí você vem... Calma aí, gente, eu vou diminuir a quantidade de água. Sério, eu coloquei muito. Ai, caramba. Coloquei muito. Tá bom assim, porque eu... Agora você vai colocar água boricada, porque eu vou colocar um pouco mais de água boricada em cima. Ai! Colocar água boricada em cima, assim, ó. Legal. Colocou a água boricada, vem com o bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato de sódio eu ganhei num kit de fazer slime. E eu não usei ele todo ainda, esse bicarbonato. Coloca bastante bicarbonato, não coloca muito, mas coloca, tipo, se você colocar bastante água e bastante água boricada, pode colocar mais ou menos, né, colherzinha, até você achar que tá bom. Esse ativador, ele ativa muito rápido mesmo. Eu coloquei aqui dentro, tá vendo que tá água? Não é cola, gente, tava slime glue, mas não é mais água. Ó, é Activator, só que nesse eu coloquei glitter. Então, gente, eu vou colocar aqui dentro, né, nosso Activator. Ai, caiu. Vou segurar aqui. Vou colocar, já aproveitar que eu fiz, né, colocar aqui dentro. E olha, gente, esse Activator, ele é muito bom. Eu fiz essa slime aqui, ó, com ele. Gente, não ligue, porque eu coloquei muito Activator, ainda tem que hidratar ela, porque eu não hidratei ainda. Ó, mas ela tá esticando muito. Estourando. Tá bem legal de brincar. Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se você não gostou, triste. Mas, se você não gostou, gente, por favor, não fique comentando coisas feias aqui embaixo. Porque tem gente que comenta muitas xingando e tal. Se você acha chato e tal, guarda pra você, gente. Isso é muito feio. Vocês não enxergam que, sabe, não é legal ficar fazendo isso. Então, é esse o vídeo. Um beijão. Tchau, tchau.